Nós tínhamos tantos futuros para serem soterrados. Nós estamos aqui, nos despedindo da casa do jardim. Mas sabe quando a sensação é morta? Quando tudo fica insignificante? Tínhamos feito de tudo. Tínhamos nos roubado de nossas famílias, tínhamos viajado, tínhamos vivido. Tínhamos inventado datas importantes e tínhamos nos lembrado delas. Tínhamos sobrevivido ao morto que nunca vimos. Só não tínhamos plantado um jardim. Posso te pedir uma coisa? Não esquece de plantar minha flor preferida? Que eu não lembrei dele. Não tive mãe, não tive irmão, não tive primo, não tive cachorro, não tive jardim. A Paula sabe fazer mágica. Não tive festa de aniversário, não tive álbum de fotografia. Linda, mas eu queria saber como é que era encostar naquele secreto embaixo da árvore. Ai, pai, você tem que me ajudar! Eu não fiquei com pena dele. J'ai la mémoire qui flamme, j'ai mes souvenirs plus très bien. Voilà que apreta o seno e blanche, e mol resto rien. Lembra? Jean que tu t'es, qui s'y fatait, Jean-Jacques en sur raison. Pas de doudi, pas de doudan, pas de doudi doudan. Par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 a. Pararararararara. Um jardim era tão lindo. Me faz tanto trabalho aqui, não queria que a senhora fosse embora. Pra onde é que eu vou agora? Pra onde é que a Paula vai? Batalhas da Segunda Guerra Mundial. Antes aqui tinha peça, tinha várias plantas lindas. Antes aqui tinha festa, tinha uma mangueira que era tão linda, tinha cerejeira, tinha um pé de romã, tinha o duque, a duquesa.